thank you Sim, senhora. Ora bem, desde já muito boa tarde também. Uh, boa tarde, temos aqui uh, o Dom Embaba, que é arcebispo da <coughs> província de Saurimo em Angola, um, com quem eu já tive o privilégio de poder estar e conviver durante as minhas missões em Angola, mas que acima de tudo eu quero agradecer o facto de uh, ter tido disponibilidade, porque eu sei que é um, uma pessoa muito ocupada de podermos aqui também dar algum do seu testemunho de vida, que eu acho que é extraordinário uh, aquilo que tem feito. E a primeira pergunta que lhe colocava, do Embamba era o seguinte, como é que tudo isto despertou um, para querer dedicar a sua vida ao mais próximo, ao próximo? Bom, antes de mais também quero agradecer por esta oportunidade. Como é que tudo uh, começou? Dizer que eu sou de uma família profundamente católica. Uh, meu pai era de missa diária. Uh, rezava na capela privada do bispo do Luena e todas as manhãs gostava de ir comigo à missa. Acordava-me muito cedo para ir com ele à missa. E em 1978, o bispo do Luena. O então falecido Dom José Próspero Coati, vendo a minha constância na capela dele, em companhia do meu pai, convidou-me para ser seu acólito. E dali em diante, pois, houve este caminho como acólito do bispo, para mais tarde falar ao meu pai que gostava que eu fosse ao seminário. O meu pai, postos em casa. Falou-me da conversa que tinha tido com o bispo. Eu perguntei, mas o que é isto de seminário? Não, É, é um sítio onde se estuda para se ser padre. E onde é que é este seminário? Não, em Malange, como é que se vai lá? De avião. Pronto. A motivação de avião para mim foi <laughs> grande, que seria a minha primeira vez andar de avião. É, mas aceitei, aceitei, disse ao pai, não, eu, eu vou, vou a esta escola para para ver o que que isto é. E assim que, uh, em a 14 de abril de 1970, 9 de abril, digo, de 1979, num grupo de nove jovens, embarcamos para o seminário menor de Malange. E aí tudo começou. Exatamente. E aí tudo começou. Pois. Exatamente. O Dom Embamba é, é diocesano, não é, uh, E um, neste percurso de vida, uh, e vou falar mais concretamente também nessa parte, eu tenho visto que uh, todo o seu trabalho sempre foi muito chegado às populações. Eu vejo, porque eu noto, eu acompanho também o seu Facebook, <laughs> mas eu já o conheço, uh, nós conhecemos-nos uh, também uh, no Cacolo. Numa passagem de Dom Bamba por lá, uh, e, e eu noto e vejo sempre a sua preocupação com as populações, principalmente as que estão mais longe, onde raramente alguém vai. Realmente, esta, diria, este é o meu fraco. Um fraco de amor, um fraco de entrega, porque as missões são mesmo duras. E por serem duras, requerem muito amor, muita entrega, muita humildade e muita dedicação. Eu vivo o drama das pessoas, sobretudo as mais marginalizadas, vivo e sinto este desejo de levar para estas pessoas o Evangelho da vida o Evangelho da salvação. E, e sinto, sinto este calor e este acolhimento por parte uh, das pessoas uh, que eu visito, que eu visito. Uh... Algum dia, alguma coisa que tenha acontecido que eu tenha, que o marca ao longo da vida? <laughs> uma dessas viagens. São várias, mas são várias. Uh, durante as viagens, uh, como sabe, as nossas estradas são ruins. E, e a gente vai com aquela canseira e com aquela fadiga, mas postos no lugar, o acolhimento com que as pessoas nos recebem, que vão à minha espera uns três quilômetros, fazem-me descer do carro para caminhar com elas, a cantar e a, a, a viver aquele calor humano, aquele calor da fé é, são aspectos que marcam. É, o chegar, por exemplo, a primeira vez que eu fui ao Quilo. Por exemplo, depois de tantíssimos anos sem nunca terem visto um bispo, as dificuldades que tivemos para lá chegarmos, ficámos enterrados num riacho, tivemos que entrar debaixo da água para fazer levantar o carro com os macacos e sairmos dali. E a população esperou desde as 11 horas até as 18 horas que nós chegamos ao destino. Portanto, são todas façanhas. Que, que marcam, e, e, e essa sensação uh, de as pessoas ficarem curiosas: mas quem é esta pessoa e por que tanta gente atrás dela? E, e, e nós não levamos comida, não levamos roupa, levamos simplesmente a palavra. Portanto, esses aspectos são deveras marcantes e, e, e marcam, marcam a vida. E, e eu lembro-me, e, e quando o Dom fala, eu sei. Uh, que o Dom Embamba é aquele homem que uh, primeiro faz o que tiver que fazer, tanto é mecânico, como vai e mergulha debaixo da água e é capaz de pegar e andar ali uh, a serrar alguma árvore para meter debaixo do jeep. É assim, é uma pessoa que está pronta para tudo para tudo. E, e aqui temos que estar preparados para tudo mesmo, porque não não temos outra maneira. Eh, nós não temos comunicação e quando vamos pela, pelas aldeias adentro, então temos que estar prontos para todas as vicissitudes. E de modo que temos que saber de tudo um pouco para podermos nos safar das eventuais dificuldades que venhamos a ter. Mas são? seja como for, são muitas, mas felizmente temos sabido pois, dar e ser essa resposta de alegria, de consolo. De libertação a muitos dos nossos irmãos. E isto me realiza. E, ainda, e, e eu sei que sim, porque vê essa a felicidade com que fala e com que diz as coisas e transmite as coisas também. O Dimbamba, por uma, uma mera curiosidade, o Doimbamba estudou sempre e fez os seus estudos sempre em Angola ou chegou aí também a acabar, ou terminar ou continuar os seus estudos fora de, de Angola? Os estudos todos, filhos cá, em Angola. E depois da minha ordenação, três anos depois da minha ordenação, fui para Roma, onde doutorei-me em filosofia. Em filosofia, tanto o meu bispo quis, com isto, me pediu para que eu me preparasse nesse curso para fundarmos um seminário de filosofia na diocese de Luena. Okay. Este tinha sido o escopo pelo qual Uh, o bispo pediu-me fazer esta formação, e, e eu aqui acho, estou, e eu acho que está. E que a formação foi excelente, até porque há uma outra coisa que eu também tenho curiosidade: é que eu sei uh, que também o Dom Embamba gosta imenso de escrever e que escreve e já publicou. Fala-nos um bocadinho <laughs> dessa parte uh, de ter necessidade de transmitir e ficar algo uh, para sempre uh, num livro. Sim, é uma necessidade, também porque eh, o meio sociocultural político em que eu vivo requer exatamente uma intervenção mais ativa. Eh, e eu especializei-me eh, na antropologia filosófica e, e cultural. E então eu gosto muito de dialogar com a cultura do meu país, eh, despertar consciências tanto uh, dar luzes para os vários fenômenos uh, socioculturais que desumanizam e, e não nos ajudam a sermos nós mesmos. Sim. Então esta realidade uh, interpela-me uh, razão pela qual faço uso dos talentos que Deus me deu para fazer ouvir a minha voz, uh, escrevendo alguma coisa, o meu livro, felizmente. É, tem tido uma repercussão muito forte no, no, no meio acadêmico e político. É, a segunda edição já esgotou, estamos a trabalhar para uma terceira edição, e exatamente pela novidade e pela atualidade é, cultural que eu abordo e gosto de abordar, é, eu diria, é, sou muito abrangente nas, nas minhas meditações, nas minhas reflexões e naquilo que eu depois exteriorizo. Quer nas várias intervenções, nos vários colóquios, nos artigos que eu escrevo e continuo a escrever, portanto, é forma que eu tenho também de fazer a pastoral, não é? Exatamente. E por falarmos é. também um bocadinho em desumanização, a sociedade atual, e mesmo os jovens atualmente, Uh, não só em Angola, mas em Portugal, em toda a Europa, em África, uh, nos cinco continentes, podemos quase dizer assim, está -se a se tornar, de certa forma, mais virtual e menos, entre aspas, humana. Ou seja, não há. E agora, com, com estas situações todas do, do que surgiu agora, uh, da pandemia e isso tudo, um, estão a ser cada vez mais o lado humano. Colocado um bocadinho à parte. Uh, o, que é que acha, o que é que pensa sobre isso? O que é que poderá ser feito para alterarmos isso? Infelizmente, esta é a tendência cultural do nosso mundo. Portanto, as pessoas não querem assumir a sua humanidade. Quanto mais impessoal for, melhor. E, e claro, também as próprias tendências filosóficas odiernas levam-nos a isto: a um individualismo, a um egoísmo, a uma superficialidade, eh, o não viver a autenticidade do nosso ser pessoas. Então, queremos nos alimentar eh, de culturas que não nos humanizam, que não nos ajudam a ir ao encontro, que não nos ajudam a reconhecer o valor do outro. Então, queremos viver só para nós mesmos. E claro, isto empobrece. empobrece o nosso lado humano, empobrece o nosso lado social, empobrece tudo aquilo que nós temos como nobreza, como dignidade, como honra em relação aquilo que nós todos devemos fazer. E, e claro, a Igreja fala muito do relativismo ético, e isto está a fazer com que as pessoas, eticamente também, não se empenhem a ética é um empecilho para a realização dos nossos das nossas apetências de, desordenadas e, e isto pois faz com que todos nós estejamos a viver num mundo inimaginável tanto um mundo desumano mesmo desumano neste sentido pelas aberrações culturais que nós próprios vamos eh, injetando na nossa sociedade e, e o que fazer claro é preciso nós regressarmos às origens, às fontes, porque infelizmente a sociedade hoje quer descartar Deus, quer tirar Deus como base, como fundamento. E quando assim acontece, então caímos todos nessa brincadeira de não sermos nós mesmos. Tanto queremos ser humanos, mas sem assumir a nossa humanidade, sem assumir a nossa natureza, sem assumir aquilo que nos deve sacrificar para sermos nós mesmos. Exatamente. Então, queremos viver das nossas fabricações culturais, e isto é um vazio. Então, uma moral forte requer-se, uma educação forte requer-se, uma escola de verdade requer-se, que forme o homem na sua autenticidade e que não lhe dê só ferramentas para viver nesse mundo virtual, fugindo do seu mundo real. Tanto isto eh, seria a nossa perdição. Pegando nisso e pegando também nas suas palavras, muito sábias, como sempre, porque eu gosto muito de ouvi-lo. Nem sempre temos tido muito tempo quando estamos nas missões para nos ouvirmos e conversarmos muito, pois, pois. mas eu pegava aí exatamente no seguinte: não sei se quer dizer mais alguma coisa, Dom Embano. Não, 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 ah, tenha a bondade. Pronto, é assim: o ser voluntário é uma forma de também sairmos deste mundo virtual. Quando nós nos damos ao outro, e, e estamos a falar em voluntários que podem pertencer a congregações, que podem pertencer a associações, não tem que ser uh, só ou, ou porque pertencem a uma religião, seja ela qual for, não. O ser voluntário, sair de si, sair da, do seu computador e da sua casa entre quatro paredes e ir fazer qualquer coisa, isso também é humanizar. O que, Sem que acha dúvida acha será importante é, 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 mais nesse campo. Tanto neste campo o importante é esta percepção de saber que o nosso mundo deve ser um mundo solidário, um mundo de fraternidade, um mundo de partilha, um mundo em que as nossas pessoas devem saber se comunicar. Tanto comunicar no amor, no afeto, na linguagem, nos gestos, nas atitudes, tanto em tudo aquilo que possa fazer sentir o outro, que também é um valor, é uma dignidade. Portanto, isto não precisa do suporte de qualquer religião. Pelo simples facto de nós sermos pessoas, devemos ter esta necessidade de nos abrirmos aos demais, para que o nosso mundo não seja fechado, o nosso mundo não nos torne pessoas cegas, pessoas mudas, pessoas eh, insensíveis, pessoas que não vivem o mundo dos outros, por isso o voluntariado é esta faceta do amor também a faceta do amor que nos impele para sairmos talvez dos nossos comodismos, das nossas indiferenças e criarmos essa empatia que é necessária tanto uma humanidade que vive em empatia, que sente o respirar do outro, o viver do outro, a necessidade do outro e levar-lhe todos aqueles subsídios que o outro necessita para que ele se leve também e sinta, pois, eh, o calor de toda a humanidade neste pequeno gesto de um voluntário eh, que se aproxima a ele. E vou-lhe fazer uma outra questão, que é, muitas das vezes há pessoas que nós aqui encontramos, não só em Portugal, que dizem, ah, eu quero ser voluntária. Uh, por isso, olhem, eu quero ir uh, para a África ou para outro continente qualquer, uh, digam o que é que faço, o que eu vou fazer. E as coisas não são assim. Uh, eu costumo dizer que é necessário haver formação, porque eu até posso ter tempo uhum. para dar, posso querer dar, posso querer ser voluntário e ir estragar o trabalho todo de alguém que até já lá claro. está há uma vida, claro. Claro. porque eu não tive formação. E quando dizemos da formação, uhum. é formação cultural. Eu sei que quando chego a Angola eu já cometi erros e que agora com as formações que dou que eu dou muita formação também para o voluntariado, um, tento que as pessoas vejam que não é ir só porque queremos ir, nós temos que ir, mas ir com formação. Acha que essa formação é importante ser dada e o voluntário não partir sem formação? E não é formação porque vais trabalhar com isto ou vais trabalhar com aquilo, não. É aquela formação de que como é ser voluntário. E ser voluntário, por exemplo, em Angola é diferente de ser voluntário na China ou num país árabe. Acha que isto é importante também para o voluntariado, essa consciência da formação? Mas, mas é, é mais do que importante, porque é, é pela formação que nós também sabemos a quem nós nos vamos dirigir. Temos que conhecer a cultura de, das pessoas, temos que conhecer, perceber o modo de pensar, temos que perceber o modo de reagir à nossa presença, como é que somos acolhidos enquanto diferentes. Portanto, esses aspectos todos são necessários porque o voluntário não só dá também vai receber ele também vai ganhar ele também vai se realizar e então isto tudo requer o quê requer uma consciência diria despojada despojada de preconceitos despojada de atitudes de grandeza despojadas de tudo aquilo que pode fazer perceber ao outro que não vale nada que é um ignorante que então tudo isto requer um aprendizado eu vou, eu saio sim, mas não é para ir dizer que eu sou mais do que tu, eu sei mais do que tu, eu posso mais do que tu. Mas é exatamente para entrar no mundo do outro, fazer-lhe perceber que a partir do chão dele pode, de facto, fazer emergir todas aquelas valências necessárias para poder eh, ganhar sempre mais consciência de si mesmo e poder trabalhar transformando e transformando-se também. É, eu acho que é isso, porque, por exemplo, eu lembro-me perfeitamente de ter cometido alguns erros, eu própria, não é? Na forma quando no início nós íamos e tínhamos já alguma formação, mas não era muita, não é? Uh, <coughs> e então o que é que acontecia? Muitas das vezes o facto de chegar, uh, e eu vou da Europa, levo as ideias todas, todos os esquemas muito montados, o projeto que vai ser feito. E chegar lá acontece um imprevisto. Acontece outra coisa qualquer, e tudo o projeto que tínhamos planeado cá não fizemos, tivemos que nos adaptar. E depois também é a forma como uh, chegávamos às pessoas, porque há, há linguagem que eu aqui em Portugal posso fazer e ter, mas há linguagens e gestos e certas situações que eu não posso utilizar, seja em Angola, exatamente. seja em Angola, não é? Exatamente, exatamente. a informação é extremamente importante. Portanto, e e isto, é, isto é fundamental, não é? É só para ter aquele episódio que tivemos, por exemplo, cá em Angola, a quando da tomada de posse do presidente da República, em que o presidente português foi <laughs> ovacionado, houveram ou, aí assobios, etc, etc. Lá em Portugal, esse gesto foi interpretado como rejeição, como ofensa, quando para nós é exatamente o contrário. Tanto é acolhimento é alegria e, e a satisfação então para ver que são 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 dessas nuances que é preciso percebermos para evitarmos exatamente eh, esses embaraços desnecessários no contato com culturas que nós não conhecemos Exatamente. E eu perguntava-lhe também agora, e também não posso deixar de perguntar, ainda por cima como estamos a falar com o Sr. Assim, um, cada vez mais se nota também, uh, por parte da Igreja, a utilização dos meios virtuais, que é muito bom, que é muito bom, não é? E, e muito bom, muito bom. para chegarem até mais populações. A minha questão é mais uh, neste sentido. Um, nós temos visto, eu, eu até falo mais não por África, porque a África não pode se dar tanto esse exemplo, mas falo muito aqui por Portugal, que, é, que eu vou conhecendo, vê-se muito uh, padre uh, ou irmãs, mas principalmente eu, alguns, e eu, eu não estou a dizer tanto, sejam eles da congregação que for, um, o viver já mais distantes também da parte humana, ou seja, ou porque são. Gestores disto, ou porque estão a fazer aquilo, ou porque também têm vários trabalhos para fazer, para além de ser uh, o senhor padre, ou assim, e depois começa-lhes a faltar tempo para uh, dedicarem-se às populações, saber quem é que está doente, saber quem é que precisa disto, saber quem é que precisa daquilo, porque nós um, aqui vivemos numa sociedade mais de correria, não é? Uh, e vemos que muitas das vezes um padre não é só padre, é padre, depois pertence, é gestor disto, é gestor daquilo, é presidente desta ou daquela associação, ou desta ou daquele lar, exerce várias funções. Um, e nota-se, principalmente na Europa, e uh, eu não estou a falar uh, daqui, porque eu até conheço aqui padres que, coitados, tentam fazer de tudo, que é mesmo assim, mas nota-se isso, e, e falando com muitas pessoas que eu vou falando, nota-se que há. Parece que um afastar uh, da Igreja também em relação, muitas das vezes, às pessoas. É óbvio, e o Santo Padre tem chamado muita atenção em relação a estes aspectos. E também é preciso termos em conta que cada um de nós é filho, é fruto da sua própria cultura e da sociedade em que se encontra. Exato. E claro, a Europa este mundo da tecnologia, este mundo se me permite também entre aspas da indiferença, é? tanto fruto mesmo do tipo de cultura que a Europa promove e, e, e tudo aquilo que faz com que estejamos sempre num ativismo eh, com as coisas e não com as pessoas e, e mesmo o rezar e, e eu sinto isso quando eu estou lá que as pessoas têm pressa, têm pressa. Toda hora volta e meia é olhar o relógio, está a falar muito, está pronto. Então é este o nosso afã, é esta a nossa vida. E é claro, e o risco é exatamente este, que nos apegarmos tanto às coisas, às tecnologias, aos trabalhos, ao, às ações, e nos esquecermos do essencial que são as pessoas. Não temos tempo para ouvir, não temos tempo para conversar. Não temos tempo para confessar, né? quer dizer. E, e alguém chamou isso de um certo funcionalismo. que Os padres tornaram-se praticamente funcionários e, e isto é, é uma ameaça. Tanto nós queremos pastores e não funcionários. Exatamente. É preciso que exatamente é, se reverta este quadro. Não é dito que o padre não deva fazer isto ou aquilo, mas é preciso sabermos contar com as forças vivas que as comunidades apresentam. O padre já não é o faz tudo, o padre já não é o sabe tudo, o padre é um coordenador de comunidades, de pessoas, que deve saber é, atribuir, dar tarefas e, e, e partilhar é, o seu pastoreio também, contando com as forças vivas da sua própria comunidade, para se evitar o ativismo exagerado a ponto de não prestarmos atenção às pessoas que são, de facto, aquelas pelas quais e para as quais somos enviados. Exato. O oh, Dom Embamba, eu agora estava-me aqui a lembrar de uma outra situação, porque as pessoas também gostam de saber destas situações, que é um, quando nós chegamos às aldeias, e o Dom Embamba já nos falou disso, um, nós vemos que o padre é padre, é mecânico, como eu já falei, é uma série de situações, às vezes até é parteiro. Também, também já soube de situações sim. que chega a ser parteiro, sim, sim. fazer o um trabalho e ajudar uhum. um parto, uhum. mas uhum. aquilo que eu, que eu acho que é importante era também mostrar aqui que uh, normalmente os seus padres, quando partem para as missões, para as aldeias, uh, não vão só de visita, vão e vão. Trabalhar, vão fazer catequese, vão ajudar os professores, vão ajudar a construir se calhar às vezes, ajudar a construir uma ponte, vão ajudar a construir uma casa para que outros para lá vão viver para ajudar aquelas comunidades. E se calhar era importante falar um bocadinho o que é que normalmente os padres uh, fazem aí, uh, em África, uh, porque não pode-se equiparar àquilo que fazem aqui na Europa, é diferente, não é? É muito diferente, é completamente diferente, porque bom, a Europa é uma sociedade que já deu tudo o que tinha para dar. Então tem que se reinventar a sociedade europeia, é. mesmo como cultura cristã. tanto sente-se o cansaço, é, há necessidade de uma lufa de ar é, do Espírito Santo para é, é. que se reabram as portas é, do dinamismo pastoral. Ao passo que aqui, onde nós estamos, é uma realidade de desafios. De desafios mesmo. Comunidades de primeira hora. Tanto eu, São Terras Virgens, por exemplo, dentro de três semanas, vou visitar pela primeira vez localidades em que nunca viram um bispo. Na fronteira com a República Democrática do Congo. E exatamente ali vou ficar uma semana com eles, vou viver com eles, vou ouvi-los e vamos juntos projetar a construção da comunidade que devemos construir lá. E o padre cá é isto. É o padre professor, é o padre pastor, é o padre que, que ajuda as pessoas a, a, a ganhar consciência da sua missão. Tanto é aquele que dá, luzes, que dá luzes. E é por isso que eu dizia, no meio de todos esses desafios tão grandes, é preciso ter não sou quantidade, mas qualidade de amor para se entregar a esta causa, para poder estar aí e mostrar às pessoas que há necessidade de facto de sermos diferentes, de fazermos diferente também no modo de ser, no modo de fazer, no modo de viver. E então, e é aqui onde está a alegria do padre que vive num ambiente pobre. Num ambiente de grandes desafios, de grandes carências, mas que, ao mesmo tempo, tem que mostrar a alegria da esperança que nos deve animar para ajudar as pessoas a trabalharem, para ajudar as pessoas a saírem da, da miséria, para ajudar as pessoas a terem uma consciência libertadora que lhes anime, de facto, a, a, a se entregarem afincadamente pela, pela, pelos valores evangélicos que são. Aqueles que nós queremos propagar nas comunidades por onde passamos. Uh, eu, eu adoro estar a ouvi-lo. Eu estava aqui horas a ouvi-lo. Nós também daqui a bocado, o Sr. Dom Embama também terá aqui a celebrar, mas de qualquer das pois. formas eu ia lhe perguntar: o que é que falta ao ser humano para ter qualidade de amor? O que falta? <laughs> o que falta para mim é deixar-se penetrar. Pela luz do Evangelho, o homem deixar de ser orgulhoso, excessivamente orgulhoso. Porque hoje o homem quer se igualar a Deus. Pelos conhecimentos que vai granjeando, pelas conquistas tecnológicas que vai tendo, acha que já é tudo, acha que já pode tudo, acha que pode prescindir da sabedoria de Deus. E então é aí onde tudo se estraga. É aí onde nós vemos o egoísmo exacerbado, quer de pessoas, quer de nações, quer de Estados, em que pois, queremos espizinhar, queremos olhar o poder, queremos olhar o dinheiro, queremos olhar os prazeres, queremos olhar eh, a fama, mas não queremos valorizar a beleza interior que cada um de nós carrega e aí estragamos tudo. E então queremos promover aberrações, queremos promover tudo aquilo que ofende a Deus, queremos promover tudo aquilo que contradiz a Deus, queremos promover tudo aquilo que escraviza ao fim e ao cabo o próprio homem, a própria pessoa. E ali cavamos a nossa perdição. E o mundo hoje está a clamar por isso. Já não temos sabedoria. Estamos a cultivar a inteligência sem a sabedoria. E quando assim acontece, então caímos na desgraça, caímos na angústia, caímos na pobreza antropológica, em que o nosso ser homem já fica, fica empobrecido. Portanto, a pior pobreza é mesmo esta pobreza de nós mesmos, de não sabermos o que valemos, de não sabermos o que valem os outros. Então, aí a qualidade de amor desaparece verdadeiramente porque estaremos para servir os nossos instintos os nossos eh, os nossos prazeres e, e tudo aquilo que afinal que me satisfaz a mim contanto que me faça bem e o que eu, aos outros pois eh, eu não não me empenho não não me entrego e e não me esforço por fazer com que a minha presença seja uma presença inspiradora para os outros. Portanto, um, é aí onde nós petamos. É, é, e concordo plenamente. E eu, eu dou-lhe só um exemplo, porque também temos que terminar, mas de qualquer das formas é assim. Eu costumo dizer que quando vou uh, numa missão de voluntariado, e já fiz 12 missões, uh, tanto em África, em Moçambique, também em Angola, na Argentina, uh, eu costumo dizer que eu quando vou, e eu só vou o meu mês de férias eu vou para carregar a bateria. E é como dizia: quer dizer, eu vou dar, mas também vou receber muito. Um, a alegria que se sente ao dar aos outros é algo uh, que parece que nos saiu milhões uh, é, é o que eu sinto. É, é o que eu sinto. Sim, sim, mais Meus mais olhos mais brilham, mais a forma como eu venho e que eu chego, posso vir cansada, mas venho por dentro, parece que venho cheia completamente. Um, eu queria que o Dom Embamba, antes de mais, também queria lhe agradecer imenso, porque a brincar, a brincar, mas já se passaram cerca de os 40 minutos que eu disse que tínhamos, mais ou menos, não é? Nós estamos, e o Dom Embamba tem que ir celebrar também daqui a um bocadinho. Um, acima de tudo, quero lhe agradecer o facto de ter esta disponibilidade para estar connosco. Também quero lhe dizer, de coração, que mantenha esse espírito, porque eu sei que o mantém ao longo destes anos, de, de querer chegar onde muitos ainda não chegaram de querer desbravar caminho porque eu sei que é isso que lhe dá também essa alegria Sim. e essa Sim, vontade senhora. de querer chegar um, e queria que acima de tudo agradecer-lhe mais uma vez se algum dia precisar de nós também da Ama à Vida, a Associação Amor, Missão Ajuda, Voluntariado Igualdade, Dignidade e Amor pode contar connosco nós vamos estando em contacto, algo que precise, uh, que nós possamos tentar ajudar, não garanto que consigamos, mas podemos, e quem sabe, podemos fazer uma missão juntos também, nunca se sabe. Mas, sem assim, dúvida, Deus sem, Deus, Deus sem Deus, Deus dúvida. Deus, se Deus quiser. Uh, e quem sabe até uh, fazemos aqui o desafio a alguns padres de anos ou outros que nunca fizeram missão e que se queiram juntar a nós. Era interessante também. Uh -huh, uh -huh. Uh, seria, seria interessante. Era ter padres que nunca viram ou irmãs que nunca partiram em missão e que, ok, podem partir connosco durante um mês uh, para um país de missão e fazemos missão, porque nós também cá em Portugal vamos fazendo alguns projetos e vamos fazendo. Mas acima de tudo, quero-lhe agradecer de coração a pessoa que é, o seu trabalho, a disponibilidade de ter para conosco, e queria lhe pedir, como final, um rematezinho final, que. Uh, nos dissesse algo para as pessoas que nos estão a ouvir que nos estão a ver um, para que elas também pensem tomem consciência algo que queira Donimba sim sim uh, antes de mais também quero agradecer vos agradeço por esta oportunidade que é sempre bom partilharmos uh, o que nos vai dentro da alma e, e é bom também fazermos perceber aos outros aquilo que nós somos e o que fazemos dentro da nossa simplicidade da nossa pequenez também. É, e é claro, é, o importante no meio de tudo isto é sabermos ser sempre doação. Doação. O meu lema episcopal é mesmo este: tudo para todos. Omnia omnibus. E, e claro, é, é esta alegria que eu sinto em servir, esta alegria que eu sinto em doar-me, esta alegria que eu sinto em ser útil para os outros. E por isso sejamos profetas da esperança, profetas do amor, profetas daquilo que Paulo VI chamou da civilização do amor. Então é preciso que cada um de nós, pois, rasgue, no bom sentido, o seu coração para fazer jorrar as grandes riquezas que Deus depositou nessa pessoa. Cada um de nós é uma dádiva para o outro. Cada um de nós é uma bênção para o outro. Então, há que trabalhar em nós mesmos para que a nossa expressão, o nosso sorriso, a nossa atitude, o nosso jeito, a nossa vida possa, de facto, proclamar a grandeza do amor de Deus no meio da humanidade. Por isso, congratulo-me convosco, Arquidiocese de Saurimos, tá? de portas abertas para vos acolher, eh, e quem sabe quando esta situação pandêmica que estamos a viver eh, for ultrapassada teremos muita alegria de acolher uma missão vossa porque não, não. para podermos pois eh, abrir juntos estes caminhos e desbravar juntos estas terras e sentirmos pois aquilo que o Papa eh, Francisco chama o cheiro das ovelhas lá onde estão lá onde vive então eu auguro-vos Muitos sucessos, muitas bênçãos. Que Deus faça arder nos vossos corações este amor que vos lança ao mundo, que vos lança ao desconhecido para levar este calor humano. Que é possível. É possível construirmos um mundo humanizado. É possível construirmos um mundo de irmãos. E este é o meu anelo e é por isso que também vamos trabalhar juntos. Que Deus vos abençoe. Obrigado. Obrigada.